terra, porque você, como beija-flor, é linda, tem uma alma pura, cuida bem da sua família, busca alimento para seus filhotes. Você é uma coisa incrível. Mesmo às vezes fazendo coisas que você não gosta, sei que você me bate por amor, briga comigo por amor. Dentre outras coisas. Mas eu não fico triste. Por que Deus permite que as mães vão-se embora como um beija-flor? Se fosse eu, o rei do mundo, baixaria uma lei. Mãe, não morre. Nunca. Mãe ficará sempre junto de seu filho. Ele, velho embora, será pequenino feito grão de milho. Dentre tantos adjetivos, conheço um que nunca perdi de vista e é tão significante e bastante extenso como mãe. De você eu tenho tudo e mereço muito mais. Seu amor tão inexplicável, seu puro carinho e proteção. Quer saber o significado da palavra mãe? Maternidade e salvação de qualquer filho. Amor maternal insuperável. Especial por ser amor por sua entrega e pela forma com que se dedica a manter sempre unido com a família. Para mim, ser mãe é sorrir, chorar, sofrer, gargalhar. Para mim, ser filha é agradecer todo santo dia a oportunidade imensa de ter uma mãe como você. Ser mãe é divino, mas ter filho é uma imensa graça divina. Mãe, minha riqueza, meu viver, meu respirar é seu amor. Não consigo, não posso viver sem você e seu amor de mãe. Você sempre me amou, me educou, por mim orou, me ensinou a viver. Mãe, eu te amo. Quando acordo, fico pensando tanto que você é importante na minha vida. Feliz Dia das Mães. E saiba apenas uma coisa, eu te amo muito. Vai dar seu.
madrugada, meu amor. Não vai sentir o amargo de outra sombra, meu sabor, a beija-flor. Pega seu calor pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor, você não me merece. Tua beija-flor, você não vai mais sugar.